Os calouros do curso de psicologia da Unigipa foram recepcionados pelos veteranos e na oportunidade aproveitaram para conhecer a Clínica Escola de Psicologia da faculdade. Em 2017, foram 480 atendimentos e em 2018, 4.186 atendimentos gratuitos à população. Uma experiência fundamental para os acadêmicos, como também para as pessoas atendidas. A Clínica de Psicologia, desde a sua inauguração, realizou mais de 4 mil atendimentos. E os trabalhos começaram aqui no final do semestre de 2017-2. Então, de 2017-2 até agora, mais de 4 mil atendimentos para a população. A partir das atividades da clínica escola, eles ganharam muitas horas de experiência clínica, né? De estágio, de oportunidade, aí eles fizeram psicodiagnóstico, orientação profissional, atendimentos em grupos, individual, de família, de casal. Então, eles ganharam muito e é uma oportunidade de mostrar esse ganho, né? Ao longo do ano de 2018, foram 4.186 atendimentos. Os formandos, Euler Lousada e Rafael Mastrangelo, puderam colocar em prática com o funcionamento da Clínica Escola de Psicologia, tudo o que aprenderam em sala de aula. A Clínica Escola foi um desafio agradável, né, que é onde a gente pôde unir a teoria à prática, né, que isso é que é importante. Também a gente pôde descobrir qual abordagem, qual caminho a gente iria descobrir, alcançar para conseguir ajudar as pessoas a se encontrarem e a se verem, né? Então a Clínica Escola foi uma grata alegria para nós. Sabemos da qualidade daquilo que nós viemos desempenhando ao longo desses 5 anos, das experiências que nós pudemos compartilhar e crescer com isso. Então a alegria é imensa em saber dessas coisas e poder fazer parte dessa história. Para o que estão chegando agora, como é o caso dos calouros, as oportunidades de se tornarem ótimos profissionais são grandes, já que a Unigipa oferece uma estrutura completa com a clínica escola. Nossos professores são de diversas áreas, então nós podemos ter uma visão ampla do que seguir e se inspirar, entendeu? É perfeito.